Bom dia e sejam bem-vindos à teleconferência da Localiza Rent-a-Car, referentes aos resultados do terceiro trimestre de 2019. Estão presentes os senhores Maurício Teixeira, CFO, e a senhora Nora Lanari, diretora de Relações com Investidores. Informamos que os valores desta apresentação estão em milhões de reais e em IFRS. Todos os participantes estarão apenas ouvindo a teleconferência durante a apresentação, que será gravada. Em seguida, iniciaremos a sessão de perguntas e respostas para analistas e investidores, quando mais instruções serão fornecidas. Caso alguém necessite de alguma assistência durante a conferência, por favor, solicite a ajuda de um operador digitando asterisco zero. O áudio e as páginas dessa teleconferência estão sendo apresentados simultaneamente pela internet no endereço www.localiza.com. /RI. Neste endereço pode ser encontrada a respectiva apresentação para download, que pode ser acessada ao se clicar no banner Webcast 3T19. Antes de prosseguir, gostaríamos de esclarecer que eventuais declarações que possam ser feitas durante esta teleconferência, relativas às perspectivas de negócios da Localiza, metas operacionais e financeiras, constituem-se em projeções da diretoria da companhia, que podem ou não ocorrer. Investidores devem compreender que fatores políticos e macroeconômicos e outros fatores operacionais podem afetar o futuro da companhia e conduzir a resultados materialmente diferentes das perspectivas de negócio da Localiza. Para fins de comparabilidade nesse release de resultados, todos os números e variações são apresentados com e sem impacto do IFRS 16, para que se tenha uma comparação justa da variação dos resultados. O resumo do impacto em cada linha de resultado estará disponível na página 18 do nosso release. Para abrir a teleconferência do terceiro trimestre de 2019, passo a palavra para o CFO, Maurício Teixeira. Boa tarde e obrigado a todos pela presença. Nesse trimestre, continuamos nosso ritmo de forte crescimento, alcançando o patamar de 300 mil carros na frota. Continuamos trabalhando e investindo na experiência dos nossos clientes e no processo de transformação digital para obter aumento da satisfação, ganhos de produtividade e redução de custos. Reforçando nosso compromisso com sustentabilidade, divulgamos o nosso relatório anual, referente a 2018. Nele reportamos avanços significativos nos temas ambientais e sociais. Fomos reconhecidos pela Interbrand como a 20ª marca mais valiosa do Brasil, com o maior NPS dentre as 25 melhores empresas do ranking. Além disso, recebemos o troféu Transparência em relação às nossas demonstrações financeiras e fomos incluídos nos rankings Empresas Mais do Estadão, Broadcast Empresas, Melhores CEOs do Brasil pela Forbes e Empresas Mais Inovadoras do Brasil pelo Valor Econômico. Seguindo pelo nosso webcast, como vocês podem ver na página 2, a frota média alugada no RAC cresceu 34,3%, enquanto a gestão de frotas apresentou crescimento de 25,7%. Seminovos bateu recorde de vendas, totalizando 36.804 carros, o que representa um crescimento de 22,3% em comparação ao mesmo período do ano passado. Conforme comentei há pouco, a frota de final de período se aproximou da marca dos 300 mil carros, com crescimento de 35% em relação ao terceiro trimestre de 2018. Na página 3, podemos ver os destaques financeiros. A receita líquida cresceu 28,8% e o EBITDA cresceu 26,8% em relação ao mesmo período do ano passado. Nesse trimestre, observamos pressão nos preços e no crescimento de 15%. Por outro lado, a queda na taxa básica de juros e a menor alíquota efetiva de imposto de renda possibilitaram um crescimento de 28,8% no lucro líquido do trimestre, alcançando R$ 205,9 milhões. Para apresentar os detalhes do resultado do terceiro trimestre, passo a palavra para a nossa diretora de Relação com Investidores, Nora Lanari. Boa tarde a todos. Dando um pouco mais de detalhes sobre os resultados do trimestre, gostaria de começar pela divisão de aluguel de carros. Como podem ver na página 4, no terceiro trimestre de 2019, a frota média alugada cresceu 34,3%. São quase 132 mil carros alugados em média no trimestre. A receita líquida aumentou 29,7%,
quando comparada ao mesmo período do ano anterior. Na página 5, vemos que a diária média no RAC teve uma redução de 4,2% no terceiro trimestre de 2019 em relação ao mesmo período do ano passado, justificada principalmente pelo mix de segmentos, ambiente competitivo e de juros mais baixos. Nos 9 meses de 2019, a tarifa média apresenta queda de 1,2%. No ano, a taxa de utilização permanece estável, mesmo com a forte expansão da frota. Na página 6, mostramos a rede de agências próprias ampliada em 17 unidades em relação ao final do ano de 2018. O sistema Localiza opera 598 agências em 6 países da América do Sul. Em agosto de 2019, concluímos a aquisição e integração da operação de aluguel de carros de franqueado Localiza, com operações em 6 agências em 4 cidades no interior de São Paulo e frota de 2.715 carros, sendo cerca de 2.000 no RAC e o restante em gestão de frotas. Passando para a página 7, na divisão de gestão de frotas, continuamos apresentando forte ritmo de crescimento, com frota média alugada 25,7% maior e receita líquida aumentando 20,5% em relação ao terceiro trimestre de 2018. A diária média dessa divisão tem queda de 2,9%, refletindo principalmente a precificação dos novos contratos e a renovação dos já existentes em um contexto de menores taxas de juros. Seguindo para a página 8, mostramos a movimentação de compra e vendas no período. No trimestre, compramos 59.794 carros e vendemos 36.804, um aumento de quase 23 mil carros e um investimento líquido de R$1,2 bilhão. Em comparação ao terceiro tri de 18, o volume de carros comprados cresceu 34,5%. Nos 9 meses de 19, a companhia comprou perto de 160 mil carros e vendeu mais de 106 mil carros, apresentando adição líquida de 52.721 carros, praticamente igual à adição líquida de frota do ano inteiro de 2018. Na página 9, mostramos a rede de seminovos. Fechamos o semestre com 113 lojas em 73 cidades e as vendas superaram a marca de 12 mil carros por mês, atingindo 36.804 carros vendidos no trimestre. O aumento de 22,3% nas vendas do terceiro trimestre de 19 em comparação a 18 foi suportada pela abertura de novas lojas e eficiência na venda. Até o final do ano, está prevista a abertura de mais de 10 lojas das necessidades crescentes de renovação de frota. Na página 10, podemos ver a frota de final de período, atingindo aproximadamente 300 mil carros, com um crescimento de 39% no aluguel de carros e 31,9% na gestão de frotas. Passando para a página 11, vemos o aumento da receita líquida consolidada em 28,8% quando comparada ao terceiro trimestre de 2018. As receitas líquidas de aluguéis apresentaram aumento de 27,3% no trimestre, enquanto a dos seminovos cresceu 29,9% devido ao crescimento de 22,3% no volume de vendas no terceiro trimestre e aumento de 6,2% nos preços médios dos carros vendidos no período do ano anterior. A margem EBITDA no RAC teve um aumento de 1,1 ponto percentual e atingiu 36,2%. Na divisão de gestão de frotas, a margem ficou em 61% no trimestre, menor em 5,7 pontos percentuais quando comparada à do terceiro trimestre de 2018. A queda na margem da divisão de gestão de frotas reflete a reprecificação dos contratos em ambiente de juros mais baixos e o aumento das despesas em tecnologia e melhoria de processos. Seminovos apresentou margem de 2,6% nesse trimestre, consolidando a recuperação da margem que reflete o aumento do patamar da depreciação observado nos últimos trimestres. Nos 9 meses de 19, o EBITDA consolidado foi de R$ 1,5 bilhão, resultado do crescimento
e trabalho contínuo na gestão de custos e despesas, investimento na melhoria de processos e produtividade, com o objetivo de aumentar a competitividade para capturar as oportunidades de crescimento do mercado de aluguel de carros e gestão de frota. A margem EBITDA do aluguel de carros apresentou expansão de 4,2 pontos percentuais nos 9 meses do ano, quando comparada à margem EBITDA da divisão de gestão de frotas, que apresenta queda de 1,7 ponto percentual, refletindo a queda da tarifa média impactada pelos juros mais baixos. Na página 13, trazemos a evolução da depreciação por carro nas divisões de negócios. No RAC, a depreciação média anualizada dos carros nos 9 meses de 2019 foi de R$ 1.799,00, superior em 77,8% se comparada à média do ano de 2018, e impactada pela pressão no preço e condição praticado na venda de carros novos, que traz reflexo na venda dos seminovos. Na divisão de gestão de frotas, a depreciação média por carro nos 9 meses deste ano foi de R$ 3.921,00. O aumento da depreciação aqui ocorreu principalmente em função da dinâmica de preços e da utilização do uso do método SOID na contabilização das despesas de depreciação nessa divisão. Na página 14, o EBIT consolidado no terceiro trimestre de 2019 atingiu R$ 345,5 milhões, de reais, representando um crescimento de 15% se comparado ao terceiro trimestre de 2018, devido ao aumento de 26,8% no EBITDA, compensado pelo aumento de 63,9% na linha de depreciação de carros e outros imobilizados. A margem EBITDA na divisão de aluguel de carros foi de 26,9% no terceiro tri de 2019, representando queda de 2,9 pontos percentuais em relação ao terceiro trimestre de 2018. Na divisão de gestão de frotas, a margem EBIT foi de 46%, redução de 4,4 pontos percentuais em relação ao mesmo período do ano anterior. A queda na margem EBIT da divisão de gestão de frotas é reflexo da menor margem EBITDA e maior depreciação dos carros. Os juros menores permitem margem EBIT menor com manutenção do spread em patamares saudáveis, que, sobre uma base de capital maior, resulta em maior geração de valor para os nossos acionistas. Na página 15, o lucro líquido do terceiro trimestre foi de R$ 205,9 milhões, de reais, um crescimento de 28,8% em comparação ao terceiro trimestre de 2018, em função do aumento de mais de 106 milhões de EBITDA, parcialmente compensados pelo aumento de 71,2 milhões na depreciação de carros e outros, nas despesas financeiras praticamente estáveis e menor alíquota de imposto de renda. Na página 16, demonstramos a geração de caixa antes do crescimento, de R$ 898,4 milhões de reais nos 9 meses deste ano. No ano, a companhia consumiu R$ 1,6 bilhão de caixa em razão do aumento de 52.721 mil carros na frota, o que demandou um capex líquido para crescimento de cerca de 2,4 bilhões de reais. Como visto na página 17, o aumento de capital concluído em fevereiro foi usado para suportar boa parte do crescimento da frota nos 9 meses de 2019. A dívida líquida 7,2% no ano. Como vocês podem ver na página 18, ao final do terceiro trimestre, tínhamos um perfil de dívida confortável, com aproximadamente 7 emissão de notas promissórias da Localiza. Os recursos obtidos foram usados para a recomposição do caixa da companhia após a forte compra de carros. Na página 19, vemos que o indicador dívida líquida EBITDA nesse trimestre ficou em 2,7 vezes, um patamar saudável e que nos permite manter o ritmo de crescimento. Gostaria agora de retornar a palavra ao Maurício para falar da nossa geração de valor. Para encerrar, gostaria de destacar a evolução do spread ROIC versus custo da dívida, que pode ser visto na página 20. O ROIC acumulado do ano atingiu 12,1%. Quando comparado com o custo da dívida após impostos, que foi de 4,8%,
obtivemos spread de 7,3 pontos percentuais. Esse nível de spread, combinado com forte crescimento da base de capital investido, resulta em uma crescente geração de valor da companhia. Como sempre, reafirmamos nosso compromisso com o crescimento e a geração de valor para os nossos acionistas. Ficamos agora à disposição de vocês para responder às perguntas. Senhoras e senhores, iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas. Para fazer uma pergunta, por favor, digitem asterisco 1. Para retirar a pergunta da lista, digitem asterisco 2. A nossa primeira pergunta vem de Vitor Mizusaki, do Bradesco BBI. Senhor Vitor, o senhor pode prosseguir. Oi, bom dia. Eu tenho duas perguntas sobre depreciação. A primeira, eu queria saber se vocês podem dar um pouco mais de detalhe de como que a gente pode comparar a depreciação da frota de rack, né, de uma frota normal de rack versus a frota, né, o modelo do Uber. Se de repente se você não puder dar o detalhe específico, mas de repente se você puder dar algum detalhe com relação à proporção, se de repente a depreciação de um carro do Uber é 3-4 vezes maior do que uma frota normal. E a segunda pergunta, também com relação a esse tópico de depreciação, que a gente vê esse aumento, né, nos últimos trimestres, se esse é um patamar que daqui para frente a gente pode considerar que ele estabiliza nesse novo patamar do terceiro tri. Obrigado. Vitor, obrigada pela pergunta. Pelas perguntas. Bom, com relação à primeira, Vitor, hoje a gente consegue eventualmente fazer um rodízio de frota, ou seja, não existe frota carimbada para Uber e frota carimbada para outros segmentos. Então, por exemplo, a gente atende o aluguel mensal que tem um nível de quilometragem razoável e similar ao eventualmente o que o Uber opera. Então, não dá para dizer necessariamente que a depreciação do Uber é pior do que a depreciação do aluguel de carro. É claro que se a gente considerasse que esse carro fique com o motorista o tempo inteiro, a franquia de quilometragem é em média 5 mil quilômetros por mês. Então, esse carro chegaria ao final de um ano a 60 mil quilômetros. Mas hoje não é o que a gente vê na nossa frota, a gente tem vendido carro com uma quilometragem bem abaixo disso, exatamente porque a gente tem essa diluição pelo efeito de outros segmentos estarem crescendo também bastante forte. Então, eu diria que não dá para justificar esse aumento de depreciação pelo movimento do Uber, ok? Com relação à segunda pergunta... Segunda pergunta, Vitor, sobre a depreciação para frente. A depreciação tem três variáveis, né? O desconto que a gente tem na compra, a nossa eficiência na venda, né? O custo fixo para vender esses carros, estrutura de lojas. E esses dois a gente tem visibilidade e consegue prever de certa forma e agir sobre isso. Mas, por outro lado, tem uma terceira variável, que é o preço de mercado nesses carros. É um mercado de carros usados, é um mercado muito grande, que tem o seu preço, e a gente vende ao preço de mercado, tentando, claro, pegar o melhor preço possível, mas tem uma dinâmica de mercado que é influenciada pelo preço do novo, mas também influenciada pela frente. Vai depender muito mais de como se comporta o cenário macroeconômico, no sentido de renda, redução dos juros de financiamento, redução do desemprego, para o preço do carro novo e aí, consequentemente, o seminovo reagir, para a gente saber exatamente qual vai ser a depreciação. Esse mercado é muito cíclico, realmente agora a gente está passando por um momento mais difícil desse mercado. Mas como eu comentei, é cíclico, uma hora ele vai retomar, mas a gente não sabe se vai ser esse ano ainda ou no ano que vem. Então a gente vai acompanhando o mercado e a gente vai estar sempre ajustando a depreciação para a realidade do mercado que a gente está enxergando hoje, sem fazer uma aposta de que contando que vai melhorar. Então a gente é bem conservador e a gente vê isso na nossa margem, né, que está agora num patamar bem estabilizado, né, a margem EBITDA do seminovo de 2,5%, que mostra que a nossa depreciação está bem acertada para a realidade atual de mercado. Ok. Só fazendo um follow-up da questão da depreciação do Uber, mas Nora, se a gente pensar, tentar fazer uma comparação, por exemplo, do Uber versus a tua frota de loja de aeroporto, dá para a gente tentar ter alguma ideia de proporção de quão maior é isso?
Ô, Vitor, só como referência, hoje a gente tem vendido carros, vocês olham os carros que estão disponíveis seminovos, com cerca de 32 mil quilômetros, por volta disso. Um carro do Uber seria 60 se ele permanecesse com o motorista o ano inteiro. Dá para dizer que dobra a depreciação? Não necessariamente. Mas acho que vale frisar, obviamente, que uma depreciação esperada maior do Uber, ela está precificada, ou seja, os nossos preços de aluguel de Uber já refletem a depreciação que a gente aloca para o Uber, dado o uso desse ativo, tanto a depreciação quanto a manutenção estão precificadas ali. Mas eu não sei se é justo dizer que dobra a quilometragem, dobra a depreciação. Tá ótimo, obrigado. Nossa próxima pergunta vem de Lucas Marquiri, da BTG Pactual. Senhor Lucas, o senhor pode prosseguir. Olá pessoal, bom dia, Nora, Maurício, obrigado pelo call. Duas questões do meu lado aqui, mais no, concentrando no RAC. Se puderem comentar um pouquinho o comportamento da tarifa aí, a gente viu uma tarifa um pouco mais agressiva nesse trimestre. Entendo aqui que tem um efeito de mix, mas tem também um efeito aí de competição. Se puderem ponderar um pouquinho qual que foi mais forte, enfim, como é que vocês estão vendo a tarifa, o que motivou aí esse comportamento do trimestre, acho que seria legal esclarecer isso daí. E um segundo ponto, olhando também para a margem do RAC, queria entender se essa a margem aí foi toda explicada pelo movimento de tarifa ou se teve algum custo, assim como no GTF, alguma coisa de tecnologia, alguma coisa de processo, para justificar um pouco a margem no RAC também. Acho que seriam esses dois pontos, pessoal. Obrigado. Lucas, obrigado pela pergunta. Em relação à tarifa média do RAC, a maior parte foi mix, tá? Em segmentos que tem tarifa mais baixa, que tem o mesmo retorno, mas tem tarifa, né, de receita mais baixa. Mas sim, teve uma parte que foi aumento de agressividade, tá? Principalmente no segmento de pessoa física. Então, mas tem os dois fatores, mas a maior parte é efeito mix nessa redução da tarifa média, tá? Em relação à margem, uma parte foi tarifa. De fato, consequentemente, impacta a margem, mas tem bastante investimento em TI, em melhoria de processos e a gente, como sempre, plantando para o futuro, pensando no longo prazo. O Lucas, só para ajudar aí, quando a gente olha para a manutenção, ela subiu bem em linha com o crescimento da frota, né? Então a gente consegue ver que não está aí. Abrindo as linhas, você vai ver serviço de terceiro, comissões e publicidade. E aí, serviço de terceiros, TI tem um peso bastante relevante. Então a gente está investindo bastante aqui internamente em melhoria de processo. E é óbvio que isso é para plantar o futuro, né? A gente tende a lançar essas despesas como OPEX e a gente quer ver o impacto delas à medida que a gente desembolsa. Em publicidade também, a gente vê um aumento razoável, então temos sido mais ativos aí nesses dois quesitos aí, principalmente serviço de terceiros e publicidade. Ok, Nora, Maurício, obrigado. A nossa próxima pergunta, em inglês, vem de Stephen Trent, da Citi. Senhor Stephen, o senhor pode prosseguir. Thank you very much, and thanks for taking my question. Some were already answered, but I was wondering if you could provide some color on the movement of your after-tax cost of debt, as it seems to have lagged what's going on in the broader market, as well as the movements that we've seen on an historical basis from the company's debt costs. Thank you. Hi, Steve. Thank you for the question. Bom, vou responder em português aqui. A pergunta do Steve foi em relação ao custo da dívida. Segundo ele, lagging ali atrasado em relação à queda da Selic no país. Vale lembrar, Steve, que um terço da nossa dívida ela é pré-fixada e é um terço relacionado à divisão de gestão de frotas. Ou seja, ali a gente não toma o risco da flutuação de juros e trava o spread do contrato fazendo swap de parte da dívida floating para pré-fixada. Então, por isso esse efeito lag. E acho que historicamente esse número, então, a nossa impressão é que esse custo da dívida ainda vai cair, a Selic caiu mais um pouco e a gente tem esse efeito safra aí no custo da dívida do FLIT, e esse número deve melhorar provavelmente nos próximos trimestres. Much. Nossa próxima pergunta vem de Rogério Araújo, da UBS. Senhor Rogério, o senhor pode prosseguir.
Oi, boa tarde a todos. Obrigado aí pela oportunidade. Duas perguntas aqui do meu lado. Dois follow-ups, na verdade. Um deles com relação ao RAC. Então, vocês falaram que a maior parte dessa queda de tarifa foi relacionada ao mix. Se vocês pudessem colocar a utilização em contexto, né, a gente teve uma queda de 2,5 pontos no contra-ano, porque, pelo que eu entendo, os segmentos de tarifa menor, eles têm uma utilização maior, geralmente. Né? E aí, olhando os números como um todo, como a gente viu tanto queda de tarifa como queda de utilização, daria para interpretar de que talvez o setor como um todo comprou muito carro esse trimestre e ficou um pouco pressionado, a demanda não veio em linha com o tanto de carro que foi comprado. Dá para interpretar assim e também um pouco desse movimento da utilização. Essa é a primeira pergunta. Obrigado. Oi, Rogério. Obrigada pela pergunta. E perfeito, o racional está perfeito. A gente cresce um pouco mais em mix de durações mais longas, que por um lado deveriam trazer a tarifa média para baixo, mas por outro lado deveriam ajudar a taxa de utilização. Mas você tem um efeito aí razoável das compras de carro, então a gente tem muito carro em ativação e preparação para aluguel e também temos bastante carro em desmobilização e preparação para venda. Esse overlap aqui acabou impactando a taxa de utilização nesse trimestre, mas está bem em linha com a do segundo trimestre desse ano, que sazonalmente são bastante parecidos. Tá? Então, imagino necessariamente piora do patamar. Acho que esse patamar é um patamar bastante razoável, porque se a gente estica demais essa taxa de utilização, a gente começa a perder negócio na ponta também. Tá? Acho que o efeito é esse e a gente continua ali com uma perspectiva boa de crescimento. Então, potencialmente, a gente vê essa taxa de utilização melhorando no quarto trimestre, que é um trimestre sazonalmente mais forte. E eu lembro só um ponto adicional, que é a incorporação do franqueado de Ribeirão Preto. Né? A gente incorporou os carros também e a gente vai fazer a troca desses carros para renovar a frota desse franqueado. Então, tem um impacto relativamente pequeno, mas acaba também afetando, porque a gente já comprou esses carros e estamos em processo de desativação dos carros antigos do franqueado. Então, isso acaba impactando também um pouquinho essa taxa de utilização. Rogério, só completando aqui o que a Nora comentou, toda vez que a gente compra acima da média, acima do patamar histórico, um volume de carros maior, essa parte que tem nas pontas, né, a desativação e ativação, acaba sendo um momento que o carro não está disponível para aluguel e piora um pouquinho a taxa de utilização. Alô, Maurício, eu acho que eu não estou te ouvindo. Cortou a ligação aqui. Oi, Rogério. Escutando agora? Agora eu estou. Então, vou só repetir minha resposta. Não sei se você cortou no meio da resposta. Isso, tem cortado ao longo do call, tá, Maurício? Não só para mim, aqui como o pessoal que está ouvindo aqui também. Está tendo alguns cortes aí. Cortou no meio da resposta. Eu só ouvi que toda vez que compra mais, ativação e desativação piora. Isso, a ativação e a desativação, que são momentos em que o carro não está disponível para o aluguel, fazem com que a taxa de utilização piore. Então, em momentos de aumento do nível de compras, é natural ver um pouco de utilização pior e depois isso normaliza. Perfeito. Obrigado. Meu segundo follow-up é com relação aos seminovos, né, desses três pilares, essas três variáveis que você comentou, Maurício, a terceira é preço de mercado, né, o que aparentemente piorou, né, pelo esse aumento de depreciação que vocês fizeram no trimestre. Vocês acham que essa piora é mais relativo ao momento macro, talvez a um momento pontual da Argentina, um oversupply de veículos novos afetando os seminovos, ou vocês acham que é relacionado a uma sobreoferta de carro de um ano no mercado, dado que todos os players de car rental têm crescido muito, né? E aí, ainda nessa linha, essa terceira variável de que o que você não controla, que é o preço de mercado, como todos os players continuam crescendo e daqui a um ano esses carros vão ser desovados no mercado, dá para imaginar que essa variável de mercado continua piorando
E isso está na expectativa da depreciação da Localiza? Vocês já consideram que a terceira variável de preço de mercado ela piora com o tempo por um aumento de oferta de carro de um ano? É isso, obrigado. Rogério, a nossa visão é devido ao ambiente macro. A gente olhar a taxa de juros para financiamento não caiu proporcional à taxa básica de juros. A gente vê todo o problema da Argentina, que reduziu as exportações das montadoras brasileiras e fez com que elas vendessem esses carros agora no Brasil, oferecendo bônus e incentivos para a compra de carros para o consumidor final, reduzindo o preço do praticado do novo. Isso tudo acaba sendo comparado com o preço do seminovo e coloca um pouco de pressão no seminovo. Como o PIB não reagiu, o desemprego continua alto, taxa de juros de financiamento não caiu ainda, o macro não está ajudando para poder os preços como um todo se recuperarem. Então, a gente atribui isso muito mais ao macro do que a uma questão das locadoras, porque as locadoras, em relação ao mercado de carro usado como um todo e carro novo, que sempre tem a comparação do consumidor de que carro que ele vai preferir comprar, ainda é muito pequeno em relação ao mercado total de carros usados. Perfeito. Ficou bem claro. Muito obrigado. A nossa próxima pergunta vem de Bruno Amorim, da Goldman Sachs. Senhor Bruno, o senhor pode prosseguir. Oi, bom dia a todos. Eu tenho uma pergunta que é um follow-up nessa linha da depreciação. Eu queria saber se vocês já estão vendo algum sinal concreto dessa deterioração no preço do carro novo, né? Eu entendo a questão do desemprego, os juros enfim, referente ao financiamento de automóveis. A gente não está vendo melhoras significativas nessas frentes, mas a gente também não está vendo pioras relevantes nessa frente, né? Então, eu queria só entender o que mudou desde os últimos trimestres, né, para esse salto na depreciação. Se vocês estão vendo algum sinal concreto de deterioração no preço dos carros novos, quando a gente olha lá para aquela linha do IPCA que reflete o preço de carro novo, a gente não vê essa deterioração. Eu entendo que essa linha não reflete necessariamente o mix de vocês e algumas outras questões, mas eu queria mais saber se vocês estão vendo aí algum sinal concreto ou se é mais uma postura conservadora tentando antecipar o que pode vir a acontecer no mercado de carros novos. Obrigado. Bruno, obrigada pela pergunta. A gente viu sinais concretos, tá? Teve o efeito da Argentina, como o Maurício melhorou, o macro não reage. Esse mês foi o primeiro mês de queda de venda varejo ano contra ano. Isso também indica uma certa pressão. E aí, com relação àquele índice de inflação IPCA dos carros, aquilo ali é uma pesquisa feita, enfim, num dado mix que a gente não consegue ali comparar com o nosso, mas aquilo ali é um pouco do preço sugerido. O que a gente tem visto na ponta é que os concessionários estão precisando dar bônus, bonificação, feirão, taxa zero, enfim, o esforço de venda ele ficou muito maior do ponto de vista dos concessionários. Então, o preço praticado, de fato, piorou para o novo. Isso acaba refletindo na nossa capacidade de seminovos, ou seja, no nosso preço de seminovos. Tá ótimo, obrigado. A nossa próxima pergunta vem de Murilo Freiberger, da Bank of America. Senhor Murilo, o senhor pode prosseguir. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Obrigado pelo call. Do nosso lado aqui, adivinhe, a gente vai querer também discutir um pouquinho de depreciação e depois um pouquinho do crescimento que vocês viram. Do lado de depreciação, fazendo follow-up no que o pessoal já perguntou. Só para entender de vocês, porque obviamente vocês têm um estoque de frota grande, então quando vocês observam qualquer tipo de piora no spread de compra e de venda e marcam isso, essa alta para R$ 2.100 por carro não é uma alta, é uma alta que você faz num trimestre para marcar um estoque grande de frota que tinha sido marcado numa outra depreciação. Então, pensando para frente agora, que nível de depreciação que vocês acham que a gente deveria pensar por carro? É mais próximo na média dos últimos 12 meses, que a gente está falando ali de 1.700, 1.600 ou R$ 1.800 por carro, ou mais próximo nesse nível agora que vocês usaram nesse trimestre específico para marcação de frota. E ainda no lado de depreciação, só para entender o que a empresa tem de conforto para a margem de seminovos. Essa margem que a gente está vendo agora, perto de 2%, ela é uma margem target confortável ou vocês preferem ter uma margem um pouco mais alta e essa depreciação de agora reflete isso? Então, acho que com relação ao tema de depreciação é isso.
E aí, com relação à parte de... Pode falar, Maurício, depois eu vou para outro tema. Tá bom. Murilo, obrigado pela pergunta. Realmente, quando a gente reflete a condição de mercado no cálculo de depreciação, a gente aplica essa depreciação para a frota inteira, né, para todo o nosso imobilizado. Então, a gente acaba tendo esse impacto. E aí, para frente, Murilo, vai depender muito, como eu falei, do macro. Realmente, se o macro se estabilizar, a tendência é que a depreciação comece a cair, porque agora teve uma deterioração. Mas a gente não sabe o que vai acontecer, então a gente prefere ser conservador e aplicar a realidade do mercado que a gente vê hoje para a frota inteira. Aí, em relação... E aí, em relação à nossa margem, a gente está confortável nesse patamar entre 2% a 3% de margem de seminovos. Se você olhar no RAC, está indo para 2%, né? Na seminovos está mais alto, 7%. Isso até explica, se você olhar no trimestre a trimestre, que a depreciação do RAC subiu, mas a depreciação da gestão de frota até caiu esse trimestre, porque a margem está no patamar até acima do que precisava estar. Então, a gente vai ajustando isso de forma a convergir para ter uma margem consolidada entre 2% a 3%. Sim. Só para terminar esse tema, olhando do ponto de vista de investor capital, hoje o preço médio que vocês estão pagando em carro novo, para você estar um pouco abaixo do budget que vocês tinham no início do ano ou está em linha? Só porque, obviamente, o que a gente vê quando vem a pior de mercado é a parte, quando a gente está tentando calcular o ROIC, a gente está vendo a parte do earnings flow agora, que é a marcação de mercado de uma frota para baixo. É muito menos visível para a gente, dado que o estoque de carro que vocês têm em invested capital, ele muda de maneira mais gradual, o lado de invested capital. Com relação a preço médio de compra de carro, está melhor do que vocês imaginavam que seria? Não, Murilo, o preço de carro está bem em linha com o que a gente projetou no budget, tá? Não tá melhor, está em linha. Tá. E a última pergunta aqui, só mudando de assunto, olhando para crescimento. Teve uma aceleração de volume nesse trimestre agora. Se a gente, obviamente, eu sei que vocês não abrem essa informação por motivos comerciais no detalhe, mas se a gente pudesse só comentar um pouquinho com relação aos vários segmentos dentro da empresa, a performance desses 35%, eu imagino que, obviamente, Minibiz e Uber são os grandes, o Minibiz é driven pelo Uber, é o grande driver, mas como que está o comportamento de retail, o comportamento de, enfim, dos outros segmentos que a gente olha dentro de replacement, dentro do hacking, se vocês pudessem dar uma cor, obviamente não preciso, mas uma ideia de como está o pace de volume em cada um dos segmentos seria interessante. Murilo, em relação ao crescimento, de fato, o segmento que mais cresceu foi o segmento de ride sharing, mas o segmento de pessoa física também cresceu bastante. E mesmo os outros segmentos, todos cresceram mais, cresceram mais que dois dígitos. Então, a gente não teve nenhum segmento de single digit. Então, isso mostra que a gente está no crescimento consistente em todos os segmentos. Claro que uns puxam mais, como ride sharing, pessoa física, mas todos cresceram dois dígitos. Excelente. Obrigado, Maurício. Nossa próxima pergunta vem de Pedro Bresser, da Bresser Asset. Senhor Pedro, o senhor pode prosseguir. Boa tarde, Nora, Maurício. Minha pergunta é ainda na linha do que o estava perguntando. O que eu entendi é que o preço de compra de carro de vocês não está abaixo do que vocês tinham previsto. Mas eu tinha aqui uma lógica na minha cabeça de que quando o preço do carro novo cai, o capital investido de vocês também está diminuindo, né? Vocês mantiveram o spread entre o preço da venda e da compra e da venda, no final das contas, aquele carro novo vai ter um retorno um pouco melhor até do que os outros e poderia anular o efeito dessa queda de preço. Então, primeiro, eu queria saber se essa lógica ela é válida, se funciona dessa maneira mesmo. E outra coisa, a gente falou bastante de preço, mas é demanda de seminovo, né? Como que vocês estão sentindo, como que está para desovar esses carros no mercado, os carros de vocês, que acho que é uma coisa que nos próximos trimestres só vai aumentar a demanda de vocês por vender, né? Vamos dizer assim. Então, queria entender de vocês quão confortáveis vocês estão com o número de carros que vocês precisam vender aí para frente. Obrigado.
Oi, Pedro, obrigada pela pergunta. A sua lógica está perfeita, tá? Teoricamente, essa pressão agora no preço do carro novo vai refletir na nossa compra. Só que a gente sentiu ela de forma mais relevante agora, né, a partir de agosto desse ano. Então, possivelmente, a gente começa a comprar carro um pouco mais barato também, tá? Essa é, pelo menos, a tese. E é por isso que, assim, tudo mais constante, voltando um pouco na pergunta do Murilo também para ajudar, você tem esse efeito, entre aspas, one-off, que é ter que ajustar toda a frota operacional à depreciação em toda a sua frota. Então, teoricamente, ela deveria acomodar num patamar um pouquinho mais baixo, tudo mais constante. Mas, de novo, a gente ainda depende do macro e de uma recuperação ali um pouquinho mais consistente. A gente já viu a taxa de financiamento caindo para a pessoa física, mas ela estava girando 25% por ano e agora está 22% por ano. É muito pouco comparado à queda da Selic recente, né? Bom, dito isso, o racional faz sentido, então a gente imagina que consiga comprar um pouco melhor também à medida que o preço do novo caia, tá? E aí, do ponto de vista de capital investido, isso acaba sendo favorável. Com relação aos seminovos, Pedro, nós estamos confiantes que vamos fazer a venda do volume que a gente precisa. O mercado não está fácil, mas está ok, né? Então, existe, obviamente, um desafio da venda. E, inclusive, por isso, a gente sinalizou no release que a gente abre pelo menos outras 10 novas lojas esse trimestre, o quarto trimestre. Porque para fazer esse volume que a gente vai precisar fazer, a gente vai ter que aumentar a capilaridade e o alcance da nossa rede, mas estamos confiantes que vamos fazer esse volume com preço. Nossa próxima pergunta vem de Alexandre Falcão, do HSBC. Senhor Alexandre, o senhor pode prosseguir. Bom dia a todos. Essa pergunta. Eu vou continuar no tema de seminovos e a dificuldade ou não de venda de carros. Eu queria que vocês comentassem um pouco como é que vocês estão incentivando o pessoal na ponta para vender carro. E dado que você tem esse problema, tanto no macro quanto na competição, quer dizer, todo mundo está vendendo muito carro entre 1 e 2 anos, como é que você imagina que você vai conseguir subir ainda mais o volume, dado que aparentemente não tem nenhum tipo de sinalização que o mercado, que a parte macro vá melhorar? Isso posto, né? Dá para imaginar que daqui para frente essa depreciação deve continuar subindo, ou você acha que está confortável com o ambiente atual, com esse nível de depreciação para o carro? Obrigado. Falcão, obrigada pela pergunta. Lembrando que esse nível de depreciação é um dos mais altos históricos, né? Então, a gente fez um ajuste razoável na depreciação para refletir o que a gente está vendo hoje no mercado de seminovos, reflexo do novo, como a gente mencionou. A gente acha que vai fazer esse volume adicional de carro para vender, aumentando a capilaridade, como eu mencionei. Então, tem mais, tem cidades ainda que a gente não estava presente, estamos abrindo lojas. Um exemplo é a própria Ribeirão Preto, que a gente acabou de incorporar um franqueado, e na região essa região absorve aí algumas lojas de seminovos. Então, nós estamos abrindo, por exemplo, nessa cidade, e é um mercado que é um mercado pungente. E nesse sentido, a gente entra com produto de nicho, que é muito bom, porque é um carro de 1 ano, que já tomou o primeiro impacto de depreciação, mas ainda muito bem conservado. Então, a gente acha que, aumentando a capilaridade, a gente faz o volume que a gente precisa fazer. Então, não entendemos que essa depreciação é estruturalmente mais alta. A gente está entendendo que ela é um efeito da condição atual de mercado e não necessariamente de gargalo em venda. Tá? Bom, com relação ao pedaço da sua pergunta em termos de outras locadoras colocando carro de 1, 2 anos em mercado, verdade, mas nós temos mix diferentes e quilometragens diferentes. Então, cada um tem o seu produto e acaba sendo um produto com um nicho ainda pequeno. A gente acha que, na verdade, falta oferta. Se tiver oferta de um carro de 1 ou 2 anos de qualidade, o mercado absorve, desde que a gente aumente a capilaridade e aumente o alcance dessas lojas próprias. Ótimo. E algum tipo de mudança no incentivo só na ponta? Você imagina que essa é uma outra alavanca que você poderia
apertar também para ter mais, para conseguir mover mais casos. Você não cogita fazer isso nesse plano nesse momento? É, Falcão, a gente já fez alguns ajustes no passado, mas a gente entende que tem um modelo de incentivo que está bastante alinhado. Temos um time que é muito competente, o turnover é muito baixo e a gente entende que tem capacidade para vender com os incentivos atuais. Tá ótimo. E aí, eu tenho só uma outra pergunta. Eu queria falar um pouco de financiamento e de alternativa de financiamento. Vocês estudam mudar um pouco? Eu vejo hoje que vocês têm quer dizer, a dívida lá de fleet tá super bem equacionada. Então, mas você olha o que está acontecendo no mercado de dívida doméstica, você tem muita oportunidade acontecendo. Vocês imaginam que vocês vão tentar emitir e colocar isso um pouco mais no mercado de dívida corporativa de vocês mesmo, para tentando pegar esse mercado que está nascendo aí no Brasil? Vocês imaginam que não vai ter nenhuma mudança estrutural nesse sentido para vocês? Obrigado. Oi, Falcão. A gente está sempre monitorando muito de perto o mercado. A gente é um emissor frequente, tanto na Localiza quanto na Localiza Fleet. Esse ano a gente já fez bastante emissão e estamos sempre atentos a tudo que está acontecendo, conversando com as instituições financeiras e vendo as oportunidades que a gente tem. O mercado está mudando muito, né? Está reaprendendo a trabalhar agora no cenário de juros mais baixo, e qualquer oportunidade que aparecer, a gente está atento a ela. Uma coisa aconteceu esse trimestre, que a gente divulgou amplamente, foi que a gente fez o registro de companhia aberta tipo B para a Localiza Fleet, tem o objetivo de captar renda fixa, né, nos mesmos níveis e taxas que a gente consegue hoje na Localiza. Isso já traz uma redução no nosso custo de dívida, e a gente vai continuar trabalhando tanto na Localiza quanto na Localiza Fleet para ver o melhor bolso, né, que reduz o custo e com os prazos adequados, considerando nosso conservadorismo no perfil da dívida, para suportar o crescimento. Então, estamos atentos a tudo isso, sim. Ótimo, obrigado. Nossa próxima pergunta vem de Lucas Barbosa, da Morgan Stanley. Senhor Lucas, o senhor pode prosseguir. Oi, bom dia, Maurício Nora. Obrigado pela oportunidade. A minha pergunta é sobre a rede de lojas dos seminovos. Vocês comentaram no release que vocês devem abrir cerca de 10 lojas até o fim do ano. Então, a gente está falando de 123 lojas no fim do ano. Isso dá um crescimento de 15% no número de lojas fim do quarto tri 19 versus fim do quarto tri 18. Por outro lado, o número de carros do RAC que vocês têm que vender em 2020 deve crescer mais de 30%, dado toda a expansão de frota de RAC que vocês estão entregando nesse ano. A minha dúvida é: o número de lojas abertas em 2020 deve seguir essa necessidade de venda de carros, principalmente do RAC, ou a gente vai ver o varejo ficando menos relevante no total de carros vendidos? Essa pergunta, obrigado. Obrigada, Lucas, pela pergunta. Não esperamos mudança no mix, não esperamos varejo perdendo espaço. Só vou corrigir a primeira parte da pergunta. Tem pelo menos 10 novas lojas, tá? Esse ano, sem contar o ano que vem. Então, pode ter certeza que ano que vem também a gente continua com um ritmo forte de abertura de lojas para suportar esse crescimento sem necessidade de mudança de canais ou mudança de mix relevante. Agora, é claro que a opção de ter esses canais, ela é uma opção positiva, e a gente entende que consegue navegar bem aí nesses canais em função do macro, né, do cenário macro que se coloca presente. Mas não esperamos nenhuma variação relevante, vamos abrir mais loja para manter um patamar de venda varejo saudável. Perfeito, Nora. Muito obrigado. Nossa próxima pergunta vem de Alberto Valério, da UBS. Senhor Alberto, o senhor pode prosseguir. Boa tarde, obrigado aí pela oportunidade de fazer mais uma pergunta aqui do nosso lado. Eu queria ver se vocês poderiam fazer um comentário como é que está o ambiente competitivo no RAC, né? Se as outras competidoras seguiram a Localiza e baixaram o preço também, se vocês conseguem monitorar isso. E o que a gente pode esperar aí para os próximos trimestres, se continua uma aceleração do crescimento, o crescimento estabiliza ou diminui no RAC e no Fleet. Muito obrigado.
Oi, Alberto, obrigada pela pergunta. A gente percebeu, sim, uma agressividade maior dos principais competidores. Como o Maurício mencionou no início do call, em geral, a gente notou essa agressividade e o segmento de PF foi o que o Maurício sinalizou que a gente viu um pouco mais. Me repete, por favor, a segunda pergunta, Alberto. Sobre o volume, se a gente pode esperar aí uma aceleração para os próximos trimestres, tanto no RAC quanto no TWIT, se mantém a aceleração, se o crescimento continua acelerando, se ele vai ficar mais nivelável, se vai diminuir um pouquinho. Bom, no RAC, essa maior agressividade, ela acaba se traduzindo em maiores volumes também. Então, os volumes vieram, de fato, mais fortes. Quarto trimestre, a gente tem o efeito da sazonalidade de férias de verão. Então, tende a ser um trimestre positivo para a companhia e com mix um pouco maior em pessoa física, potencialmente ajudando. No Fleet, a gente tem, obviamente, ambições de crescimento bastante relevantes também, mas a gente nota que é um mercado com menores barreiras de entrada e, do nosso lado, a base de comparação vai ficar um pouquinho mais apertada nesse quarto trimestre, que foi quando a gente começou a descolar o crescimento no ano passado. Então, a gente espera a manutenção de um ritmo de crescimento forte, mas não dá para dizer necessariamente que vai haver aceleração. Muito bom. Obrigado, viu? A nossa próxima pergunta vem de Lucas Barbosa, da Morgan Stanley. Senhor Lucas, o senhor pode prosseguir. Oi, Maurício e Nora. Obrigado por pegarem mais uma pergunta minha. Eu só queria entender como que vocês estão vendo o mercado de aluguel mensal para pessoa física. A gente viu a competição avançando bastante nesse nicho. Queria entender como que está para vocês a estruturação de um produto para esse nicho e quão relevante esse mercado pode virar para o crescimento dos próximos anos. É isso. Muito obrigado. Oi, Lucas. Obrigado pela pergunta. A gente acredita muito nesse mercado. Nós fomos os pioneiros, os primeiros a lançar o aluguel mensal Flex, né? Localiza aluguel mensal Flex. Temos o produto e estamos sempre avaliando como a gente pode melhorar a experiência do cliente para capturar as oportunidades do segmento que a gente acredita que vai crescer ainda mais e com a mudança do ownership, né, para o uso, a gente acredita que tem um potencial muito grande de crescimento. Então, como eu falei no começo, a gente, a companhia, para dar uma experiência cada vez melhor para o nosso cliente. Ótimo, Maurício, muito obrigado. Bom, a gente tem uma pergunta aqui via webcast do José Eduardo, aqui da Pragma. Ao longo do trimestre, houve alguma mudança na diretoria de compra de carros? Houve sim, José Eduardo, obrigada pela pergunta. Fizemos a transição ali do Cláudio Zatar, que era o nosso head de compras. A saída foi programada e o time interno é um time sólido para suprir essa saída, tá? E já estamos em processo ali de contratação. Lembrando que para fazer perguntas, basta digitar asterisco 1. Com licença, para encerrar, passa a palavra ao senhor Maurício Teixeira. Obrigado a todos pela presença e nosso time de RI estará à disposição para qualquer esclarecimento adicional. Um ótimo dia para todos.